Minha mãe que está na plateia lá no fundo. Levanta a mão aí, mãe. Mostra minha mãe lá na plateia lá no fundo, ó. Ela de branco. Quero ver, mostra. Levanta a mão de novo, mãe. Isso. E onde é que tá a avó? A avó também tá aí. Levanta a avó. A avó tá dançando, ó. Junto com a filha. Ei, vó. Segura, vó. A avó também tá. Morre e não morre. Toda terça-feira tá aqui no programa. E vai durar mais uns 20 anos essa velha. Eu já comprei um caixão pra ela, já tem 15 anos e ela não vai de jeito nenhum. Segura, amor! Vamos lá! Tchau, tchau! Comigo assim, ó! Vai lá! Vocês! Embora seu pai não queira, embora seus pais não queiram. Segura a mulher de Aparecida, e nós casamos.